E aí galera do YouTube, bem-vindo a mais uma dica. Eu sou o Alisson e bem-vindo ao Place. Hoje eu tô com uma dica bem legal aqui para quem quer obter um cartão Nubank, galera. Um dos melhores cartões aí da internet. É um cartão de crédito sem anuidade e totalmente aí sem burocracia. Vocês vão ter um cartão sem burocracia, sem ter que estar indo em agência e com todas as facilidades na palma da mão. Aí vocês vão poder acompanhar seus gastos, vão poder bloquear e desbloquear o cartão, vão poder checar as compras que vocês fizeram, o extrato do mês, tudo através do aplicativo, galera, sem muita dificuldade. Então, a dica é bem simples hoje de como conseguir o convite para ter o Nubank. Na verdade, o convite ajuda muito vocês, porque assim, os usuários que já possuem o Nubank, o Nubank libera os convites para ele enviarem para os amigos, para que os amigos se cadastrem nesse cartão bem legal. Então, esse convite ajuda no aceleramento aí do processamento de aprovação do cliente. Claro, se o cliente estiver totalmente correto aí, galera, e puder ser aprovado, eles vão te aprovar de forma mais rápida aí se você obter um convite. Então, a dica é bem simples, acredito que muitas pessoas já saibam, mas eu resolvi deixar aqui no canal para que possa ajudar quem ainda não sabe e quer obter um convite aí, galera. Então, o nome do grupo que eu vou estar mostrando aqui para vocês é um grupo no Facebook, galera. Vocês podem se cadastrar aí nesse grupo do Facebook, se cadastrar não, pedir para participar. Eu vou estar deixando o link na descrição aí de três grupos aí para vocês estarem entrando aí, caso vocês queiram. Esses grupos são do Nubank mesmo, galera. São usuários do Nubank aí que estão nesse grupo. Então vocês podem estar pedindo aí seu convite, galera. É simples, vocês vão mandar seu e-mail e botar um pedido aí pedindo que vocês querem um convite. Com certeza alguém vai te enviar um convite aí em pouco tempo, galera. Então, é uma dica bem simples, eu sei, mas acredito que vai ajudar muitas pessoas aí que ainda não possuem o Nubank. Então, galera, essa foi minha dica. Por favor, se inscrevam no canal, me ajudem, deixem o like nesse vídeo, compartilhe para que mais pessoas saibam dessa dica, galera. E valeu, até a próxima. Fui.